Salve, salve, rapaziada! Mais um vídeo pra vocês. Hoje, Gol Turbão aqui no canal, então chama a vinheta. E aí, Batatinha? Ô, Batata, barulho de bravo ele tem. Tem, mas só pra assustar. Olha lá, galera. Mas também dessa altura, como é que vai acelerar, ó, Batata? Não, né? tem jeito. Balancear ali, tudo, né, bem, mano? Prazer, querido. Viu? Prazer é todo meu. Primeiramente, é uma satisfação estar participando com você aqui no seu canal. Obrigado. Mano. Imagina, a satisfação é nossa. Lá, muito bom. Tamo, mano. Junto, tamo junto. Olha lá o golzão do Batata. Aí, o golzão. Top. Ele é um CL, Batata. É um CL 88. 88. 1.6 a álcool. Hoje é 1.8 turbo, básico, kitzinho padaria, montado mais light possível. Não é um carro que é pra moer, pra acelerar, é um carro pra curtir, família, né? Só pra dar aquela coladinha de banco e já passar a marcha. Isso, um quilinho de pressão. Entendi. Coisa básica. Olha que lindo. O que você tem de suspensão aqui, ô Batata? Suspensão a rosca e free. Nós mesmos fizemos trabalho na suspensão, tem uma oficininha aqui em Mauá mesmo. E foi feito um amortecedor dianteiro menos 12, menos 6, ponta de eixo, corda de longarina, levantamento de quadro, motor, câmbio, chapeamento. Foi feito tudo para andar o máximo macio quase possível. Quase nada, né? Tem estabilidade, segurança, tudo certinho. Que da hora. Olha lá, que coisa linda. Pratinha. Que prata que é esse, você sabe? Na verdade, ele é azul, mano. Quê? Azul e Léus é o nome dessa azul cor. Azul e Léus? Você tá de brincadeira. Não, ninguém vai saber. Prata. Aí se descobre. Ele tiver sozinho, você não vai saber. Não, descobre, você fala que é um azul e Léus. Caraca, essa é nova pra mim. E é verdade, eu tô vendo agora achando que azul é azul mesmo. Dependendo do tom que você olha, assim, de onde que bate a luz, você vê que ele é azul. Ele é azul. Todo mundo mesmo fala, ah, o golzinho prata. É, beleza. Eu já tinha ouvido o nome dessa cor, mas eu não tava sabendo que ela era tão chamada no prata assim. Caraca. É. Quase imperceptível o azul, né? Muito louco, né? Se você começa a reparar, você vê azul florescendo ali, mas se não falar, é prata. Exatamente. Que louco. Cara, esse carro... Frentinha alta, né, meu? Ficou, pô, o carrinho ficou legal com essas rodinhas. O que você tem de roda e pneu aí? Cara, é uma réplica de uma ProStar 15. Certo. Pneu 6550 D-Lint. Remontado aí o máximo possível para evitar toque no paralama. Aí pega de vez em quando. Mais obedinho. Pega mais obedinho. Mas olha que lindo. Ficou top. Dois anos. Que? Era do meu avô esse carro. Todo. Sério? Originalzinho. Poxa, que da eu hora. Eu aprendi com 11 anos a dirigir nesse carro, mano. Que legal. Meu, é muito, eu tenho um valor muito sentimental nele, né? Imagina. E aí quando meu avô faleceu, meu eu Deus, vendi pesos. Os carros que eu tinha. E aí eu falei, vou pra minha avó. Não, vou ficar com ele e vou cuidar do carro. Aí o recibo já tá assinado no nome do meu filho. Caraca, mano. Vai ficar, vai continuar aí na geração. Que legal. Vamos ver a interna, então. Vamos ver todo o carinho que você colocou nesse carro. Não, montei os recaros. Esse é o novo recaro. É o do Santana? É o do Santana. Tem um corte giro, uma pandu. Um tristepinho, uma injeçãozinha. Aqui você tem pressão de turbo, pressão de combustível, RPM ali do lado. Painelzinho do CL mesmo. E o volantinho manteve original. Que legal. Legal que você manteve isso aí. Ó, as traseiras você fez o mesmo tecido, né? Mesmo tecido, banco, exatamente. Forraçãozinha de teto, olha lá, ó. Que top demais. Eu gosto. Esse banco, ele tem uma pegada. Ele não tem a gavetinha, só isso, né? É, não tem a gavetinha. Ele é também um pouco... não tem as repartições, uhum, né? Ele é um pouco isso. Menos curvado e não tem a gavetinha. Mas exatamente. Ele tem um conforto. Gostou. Melhor que o outro, bom, né? Na verdade. É que o outro te segura mais na Sim, curva. Sim, exatamente. Né? É. Esse daí tem um conforto bem legal, bacana. Vamos ver o cofre? Vamos. Olha lá que lindo. Aqui o ar-condicionado tava ligado, né? Tava ligado. Ah, entendi. Ar-condicionado ligado. É, os dois. Parte mecânica dele, 1.8 original. Não mexi em nada em estética da mecânica. A mecânica é totalmente original. Pistão e biela, original. Original. Só coloquei o kit turbo com a injeção 4 bico. Pode crer. Então é uma coisa bem básica mesmo na parte mecânica. Não, anda tem de 50? 50-48, álcool na gasolina, né? O pistão. Era pode álcool crer. No álcool.
Só que antes, né, quando era 1.6. Era pedindo pra quebrar. Pra quebrar. A gente colocou agora o pistãozinho de gasolina. O meu era álcool no álcool também, o chevetão. Era... Ah, não dá. Já é mais complicado. Precisa nem falar o que aconteceu com a Biela, né? É. Já sabemos o final da história. E é isso, é bem básico mesmo. Não é um kit, um carro que anda forte, mas é um carro gostoso. Até a embreagem ainda é original, não é uma embreagem cerâmica. Que legal. Eu tinha embreagem cerâmica, mas não era necessário porque o carro era, porque eu usava o carro. Acabei montando a original de novo. Entendi. Aí aqui, que bico que você usa? Vou usar os bicos original do Astra, 35 libras. Sem retrabalhos. Sem retrabalho original nenhum. Zera. A Pondu que gerencia essa injeção, ela é uma Pondu bem antiga. Ela só regula bico. Não regula ponto, nada. Ela só regula os bicos. Então é uma melhoria básico. Do carburador básica, né? Mas ficou muito legal. Gostei mas muito. Mas a Lisa é muito melhor. Exatamente. Do que o carburador. Ficou muito melhor. Uhum. Da hora. Como que foi montar a injeção aí depois de ter trocado o motor, né? Sim. Cara, eu já queria montar a injeção há muito tempo, né? E aí apareceu uma oportunidade lá na oficina, a gente acabou fazendo uma troca na suspensão. E é bom, né? Um rolinho é sempre fortalece. Bom, muito bom. Ajuda dos dois lados. Quem tem a injeção quer a suspensão, quem tem a suspensão quer a injeção. E aí favorece os dois lados. E, cara, o resultado foi muito bom. Quando a gente passou no dinamômetro, com 1 kg de pressão, deu 220 cavalos. Caramba! E aí acabou, tipo, eu falei, não quero tudo isso, o carro nem tem altura pra rodar, né? Aí ficou com 180 regulado. 180 cavalos. Muito bom. Pra um carro desse peso, é. Nem falar nada pra ficou você. Bom. Ficou gostoso de andar. Hoje eu tenho um pé mais em cima, né? Mas é. Sempre dá uma puxadinha ou outra, e né? E freio? Freio original. Freio original. Ah, fica lindo com essas rodas, né, meu? Gostei muito dessa montagem. É que é difícil ver o carrinho assim, com essas rodas baixinho. Que a maioria tá com essas rodas aí, tá pra acelerar mesmo, né? Pra acelerar. Eu já quis montar meio que uma pegada, o carro é turbo, misturar um pouquinho ali do carro baixo com o carro turbo, pra ter um contexto legal nessa parte. Da hora, curti. Então, fiquei mais de um ano esperando pra comprar essas rodas. Tinha as Snowflex 17, tinha as Tubular 17. Mas eu fiquei um tempo esperando, quando eu comprei essas rodas, eu falei, não, essa vai ficar agora. Da hora. É, eu sou suspeito em falar, né? A dianteira do Chevette tá como? É, eu vi. Da hora. E a cadeirinha, né? A cadeirinha tá ali. Porque o turbão também leva neném, né? Tem que levar, né? É isso? Tem que ser passeio em família. Então você já assinou o recibo pro seu moleque? Já, é dele, o carro é dele. A gente às vezes vai sair, aí ele fala, pai, será que é o Gol que tá na garagem? Aí a gente chega lá, ele fala, é o Gol! Eu falo, de quem que é o Gol? Ele já fala, é do neném. Então já é dele. Então já tem o próximo dono que vai cuidar do carro, né? Que legal, meu. Bom, quando você pegou o carro pra... que era do seu vô, né? Quando foi exatamente o momento que você pegou. Sim. O carro tava como? Assim, todo original, mas todo original. E o estado, como é que ele tava? O carro tava do jeito que você tá vendo aqui, porém sem as rodas e alto. Pode crer. Sem as rodas e alto. Eu nunca mexi em nada de estética, de funilaria, farol, você não nada. Fez não. Nada. Do jeito que eu peguei do meu vô ficou, eu só montei da minha forma o carro, né? Entendi. E... hoje, sua avó, né? Você comentou comigo? Sua avó, que você falou pra ela que você ia ficar com o carro? Sim. Ela é viva? Sim, é viva ainda. E ela andou com você com esse carro? Ela andou uma vez só. E o que ela falou? Pôs a mão na cabeça, falou, meu Deus do céu, seu avô deve estar bravo. Mas não tem muito pra onde correr. A gente gosta, né? Então, faz parte, né? Não tem muito pra onde correr. Mas ela olha sempre o carro lá. A minha oficina é do lado da casa dela, então ela sempre tá ali de olho no carro. Quando eu mexi, coloquei o turbo, tá com um barulho diferente, hein? Falei, vó, tô mexendo. E aí vai. Da hora. Aqui você fez escape? Aí tá com um escapamento. Eu fiz um... depois que eu reduzi pressão tudo, eu coloquei um escapamento. Ele tem a saída de 3, tem um difusor no meio, de 2,5, e o resto é original. Então se eu quiser rodar entendi. Com o barulho original se do carro... se quiser andar tiozinho, você tá tiozinho. Parece 1.6 CHT, cara. Tá... Dá pra você rodar fazendo um barulhinho, pra ter um escape de turbina, se fosse o caso, foi dar uma puxadinha. Quer rodar de boa e tal, conversando com a família dentro do carro, aí eu fecho o difusor ali e vou tranquilo. Gostei da ideia. Legal. Gostei da ideia. Você acelerar com o difusor fechado. É, que daí vai dar ruim. Então, Da hora. Bom, é isso, Golzão, história de família, veio do vô, montou turbão, baixudo, tudo que dá. Por que que eu falo tudo que dá? Eu vi o asfalto que vocês rodam aqui. Sim. Parabéns, viu, meu? Cara, parabéns. O asfalto aqui é difícil. Lombada. Minha nossa. Não é só os remendos parecem lombada, velho. Parece. Aqui a coisa é meio complicada. Da mas hora. Mas, como dizem, né?
os buracos que me dá motivação aí de cada vez mais diferente. É isso. Se quiser agradecer alguém ou falar alguma coisa, fica à vontade. Agradecer a todos os nossos amigos, clientes lá que sempre estamos junto com a oficina, toda a minha família, minha esposa, meu filho, que não está aqui agora, mas está sempre junto. E é isso aí, agradecer também o canal aí. Obrigado, Deus satisfação abençoe. Satisfação total, cara, estar participando com vocês aqui. Poxa, satisfação é toda nossa estar acompanhando esse projeto e essa história aí. Da hora, a gente agradece. Tamo valeu, junto. Obrigado, valeu. Mano. Rapaziada, esse aqui foi mais um vídeo pra vocês. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, deixa o like. Eu aguardo para o próximo vídeo.